So now I'm going to sing because I love song. I'm going to sing I don't know, but I'm going to sing because I drink. I drink a wine. And now what I am going to do? You from India said to me. You from Portugal said to me. Ah. Yassim? Yassim Khan. All right. Oh, Yassim Khan like us. Yassim Khan, a kiss for you from Brazil. All right? And I am going to sing something, I don't know. A music that I'm going to make now. All right. I like to compose in sol. Sun, big sun. G. I like to compose in G. I like so much. That's very nice. So I like. I'm going to sing for you now. For you that you are online, all right? Tum, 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 tum
We are going to arrange the stage to talk with him. This is my music. I use looping for voice. Some elements from India. Next Saturday, I'm going to a big island in the north of Brazil, São Luís. Very nice. So, the show of Anand Rao is not going to happen. But it's nice to sing for you. You are in India. It's very, very, dark, very late in India. Alright? So, this is the sound of Anand. You have to buy my CDs. Oh, iTunes and www.onerbmcom. É isso aí, gente. Então agora vocês vão curtir só um minutinho, que a gente tem que mudar tudo aqui, não temos ajudante, não temos nada, e é uma confusão total, e o vinho está ali, e é isso aí. Você está entendendo? Mas a gente está fazendo pela arte e cultura. Então, vamos agora sair daqui. 1 minute, I'm going to... So, we are going to interview Julio. 1 minute. Ah, beleza, beleza. Tá ótimo. Ah, nós vamos ter que ligar na hora do som dele. Aqui tá o CD. Ele preferiu sentar naquela cadeira ali. É, aí você enquadra nós dois e a gente vai bater papo. Se ficar escuro, a gente tem mais luz ali. Tá? E tem que botar o quadro ali, né? Tá bom, né? Não, tranquilo. Tudo bem. Ótimo. Maravilha. Senta aí que a gente vai curtir. É, tapete é ruim? Vê lá pra ele.
Aí, agora, vou botar para ele. E aí a gente vai aumentar para o tabuadinho. Ok. All right, baby. Você vai ficar aqui? Vou. Eu vou ficar olhando para você, né, cara? Meu notebook para a gente fazer aquele negócio que você fazia com o note do Wagner. Sim. Porque eu quero ver se eu transmito o seu ouvido. Não, tudo bem, a gente vai ver isso depois. Não, sim, sim, claro, claro. É. Só quero estar tá no bom aí? Tá ótimo. Agora vamos ver se o som tá bom. Peraí, tem que ter algum. Fala um testando aí. Oi, testando. Alô? E aí, tá bom? Cara, que barato aqui, viu? Toda a decoração. Eu bati umas fotos aqui. Eu preciso documentar isso. Se ficar frio, a gente liga na hora. So, it's difficult to translate. Julio said to me that he speaks English more or less, and I speak English more or less, but we are going to try to translate, and he's going to answer in English for you. Júlio, eu queria que você falasse um pouco primeiro da sua história na música. Está livre o microfone para você falar da sua vida musical. Assim, na verdade, eu era muito jovem quando tudo isso começou. Eu não imaginava de forma nenhuma um dia ser um músico, embora venha de uma família com muitos músicos. Tá, eu não pensava nisso. Até que, um dia, um dia eu ouvi um disco dos Beatles, a canção It Won't Be Long, do segundo LP dos Beatles, e eu enlouqueci. Eu vi aquilo e falei, meu Deus do céu, o que, que é isso? Eu tenho que aprender a fazer isso. E daquele dia em diante, eu fiquei com esse foco, eu preciso aprender a fazer isso. Aprender a fazer isso. Um dia eu ganhei o violão. E eu percebi que era possível, de tanto ficar mexendo e tal, eu percebi que era possível fazer som sem ter que estudar. He said that he hear Beatles. The music is... It won't be long. Yes. It won't be long, yeah. All right. And then he wants to play and sing, play guitar and sing. Daí tem esse grande amigo, Saulo Simonassi, você chegou a conhecê-lo, mas aí o Saulo entrou para um banco. Um dia eu encontrei o Saulo na rua e falei para ele, Saulo, eu descobri que nos discos dos Beatles que eu tenho, tem um negócio de balance, né? Se você botar pro canal esquerdo, fica só um instrumental. Daí a gente podia cantar com acompanhamento dos Beatles. Você topa gravar? Você faria o John, eu faço o Paul. Assim que começou. Nós passávamos tardes assim, infindáveis, gravando fitinhas cassete, ele cantando a parte do John Lennon e eu fazendo do Paul McCartney. He has a friend called... Saulo. Saulo. And he hears a lot of Beatles, and he plays and sings with Saulo. He is Paul. You no, are. He was John. He was John. I will be Paul. All right. And he sings a lot with you. Você começa a cantar, obviamente, então pelo que a gente sente, por causa dos Beatles. Exato. Tá. Aí você começa a desenvolver um trabalho de composição próprio e não, você começa a tocar na noite e tal. Não, desculpa, vai voltando lá. Ainda no Saulo. Aí o Saulo se cansou daquele negócio de ficar cantando num quarto sem ninguém ver e começou a tocar guitarra. E entrou numa banda. E eu vendo aquilo tudo, falei, poxa, ele não vai me convidar. Mas deixei a coisa enrolando, não falei nada. Até que faltando uma semana pro show da banda... Tá? O cara que era o vocalista ficou com medo e desistiu.
Aí o Saulo falou: Júlio, a gente perdeu o vocalista da banda. Tem que arrumar alguém para cantar, você não topa, não? Aí eu falei: perfeito, claro que eu topo. Daí eu passei a ensaiar com os rapazes da banda, faltando uma semana pro show, e escrevi as letras, que as bases, só tinha as músicas, as bases só, né? Só as harmonias. Escrevi algumas letras, sendo assim eu passei a ser compositor também, né? Além de cantor. E depois daquele show, aquele show que foi no colégio, primeiro de todos, para os meus amigos de classe, todo dia eu via aqueles caras, ou eu fazia aquilo direito, ou ia ser aborrecido por aquilo, incomodado, sacaneado, etc e tal, até o final dos tempos, né? E eu tentei cantar da melhor forma possível. Sorry for you in India and Asia and in Europe, because I am going to talk a lot with him, and it's difficult to translate. If it's possible, when you listen sometimes something, you have to go. I don't know how to translate, because I have to make a lot of questions for him, and sorry about it. Júlio, eu queria te fazer umas perguntas, eu vou querer colocar na internet, claro. Talvez uma coisa que não exista, que é entrevistar você por inteiro. A gente vai conversar do músico, a gente vai conversar do torcedor do Botafogo, a gente vai conversar do filho, a gente vai conversar do companheiro, a gente vai conversar do poeta, do, enfim. Sim. Então a gente começa pela música, né, que é um lado mais público, né? E depois eu vou querer ir para o lado mais íntimo, e eu só irei se você me permitir. Se você não me permitir, você corta, porque eu, como entrevistador, tenho que perguntar tudo. Não, claro que sim. Então, a pergunta que eu te faço é a seguinte: você começa com os Beatles, faz muitas harmonias e muitas melodias e muitas coisas baseado nos Beatles, você canta com Saulo, você explode, mas aí você começa a tocar, a cantar profissionalmente. Nesse ponto que eu estava chegando. Aí o Saulo foi embora de Brasília porque filho de funcionário público foi transferido. Tá? E aí eu fiquei com a banda assim, acabando, se dissolvendo na minha mão. E eu procurei manter aquilo unido. O compositor, que era o Saulo, foi embora. Eu falei: peraí, vou ter que aprender a compor então para ter material para a banda. Aprendi a tocar contrabaixo, porque o baixista também tinha ido embora. Entendeu? Aí, que vem com a coisa dos Beatles, que a meta é o Paul McCartney, e o Paul toca baixo. Aí eu aprendi a tocar baixo muito facilmente. E fiquei tocando baixo e cantando. Aí veio o compositor, porque o Saulo foi embora, tive que aprender a compor, para a banda ter material para tocar. Entende? E assim foi, até que chegou uma hora que eu me cansei de tentar manter unido uma coisa que só eu estava focado em fazer. Falei: ah, para com isso de banda, pô. Aprendi a tocar violão, comecei a compor. Só fazendo uma inserção, o Rênio Quintas esteve aqui e falou sobre o Artimanha. E ele disse que ele é que ficava agitando, articulando a agenda e tudo, até que um momento ele foi seguir e fazer trilha para cinema, onde ele pega uma série de sintetizadores e samplers e faz as coisas dele, porque ele cansou também, engraçado. Então, é complexo, né, essa coisa de banda. Eu como eu sempre toquei sozinho, sim, então eu queria te perguntar um pouco, que você falasse para o nosso ouvinte, o garotão lá, jovem, que está iniciando uma manta, está estressado, pensa que ontem o cara deu um grito com ele lá, o baterista, e ele está pensando, isso não acontece com as outras bandas. Mas acontece, né? Muito. Então eu queria que você falasse um pouco sobre esse tema, porque tem muita gente jovem que assiste. Sim, mas veja bem, é muito difícil manter uma banda. E nessa decisão que eu tomei de não, vou parar, serviu para eu me especializar no violão, aprender a tocar violão, tá? E aprendi. Ah, tá. A gente não tem equipe, né? A gente vai. Aí eu aprendi, fui melhorando no violão e compondo compulsivamente. Porque não tinha uma banda, não tinha preocupação de, ah, isso aqui é um material para banda. Já, ali era eu. Tem muita coisa do Renato Russo também, que chegou uma hora que a gente encheu o saco de banda e encarnou o trovador, né? Botava o violão e saía e tocava. Eu falei, melhor fazer assim. E comecei a compor compulsivamente. Até que eu escrevi uma música chamada Brasília 18 Graus,
E essa música parece que foi o plim. Tá, virou o primeiro show, virou tudo. Primeira gravação de disco. Não, mas aí eu acho que a gente vai ter que dar uma... Porque, na verdade, o legal é... Gente, é o seguinte, isso está no SoundCloud, tem um monte de lugares que a gente pode ouvir o Júlio, depois a gente põe os links no mural. Eu não posso perder a oportunidade. Me veio uma pergunta à cabeça que talvez ele fique injuriado comigo. Mas ele me deu vontade de perguntar. E você sabe que o sarau da Nandi Hall já teve um cara aqui que me chamou de palhaço, né? Que foi o Gadelha. Gadelha, né? O Gadelha até é querido amigo, você entende? Mas ele está certo, porque eu tenho que perguntar tudo que me vem na cabeça. Você começa a compor compulsivamente, você disse. Sim. Eu sempre vou usar nas minhas perguntas suas respostas. Eu queria saber de você e queria que você falasse só se quiser, não precisa me esculhambar, nem me responder de forma ruim, mas eu tenho que te perguntar. Naquela época, pessoas que compunham, talvez, na área que você estava militando, transavam drogas. Então, eu queria saber de você se você, nesse período que você compõe compulsivamente, você compõe inspirado em natureza, sol, lua, Beatles, bebidas alcoólicas, ou sei lá, ou em drogas também. Como era isso? Jamais compus sobre influência de drogas, porque a impressão que me dava é que eu até viajava, tinha ideias incríveis, etc. Eu estou pedindo para a Agnes minha droga, aqui, o vinho. Sabe, eu tinha as ideias, momentos assim, incríveis, sob efeito de marihuana ou sei lá, mas eu, quando parar, até escrevia. Mas no processo de composição? Não. Não, isso é importante para o nosso garotão que está lá, que acha que para compor tem que ser o tempo todo bêbado. Não, eu acho uma bobagem isso, porque, pelo menos na minha experiência, eu até anotava, pô, que incrível, blá, blá, e anotava lá. Aí meia hora depois, ou no dia seguinte, eu pegava aquela anotação, eu achava uma tremenda falta de senso, uma boçalidade, entendeu? Agnes, eu vou te fazer um pedido. Não tem isso na internet, essas coisas todas. Eu queria que você botasse que Júlio César Fernandes, ou Júlio Fernandes, como ele é mais conhecido, está se revelando, que o Anandi vai perguntar tudo para ele. Tem gente que sabe que a gente teve um atrito, essas pessoas vão bombar aí na internet, vão entrar, se estiverem online. Então, eu queria tudo isso, e depois, no fim, no fechamento do sarau, ele com o microfone, ele vai dizer, agora é 18 graus, agora é tal música e tal, para a gente mostrar o trabalho. Mas eu não posso perder o fio da meada com ele. Você, garotão, você está vendo aqui uma pessoa que eu conheci, eu mais velho do que ele, mas ele, muito garoto, tocando na noite, e ele acabou de dizer que não há, ele acabou de dizer, não fui eu, que não há necessidade de droga, de qualquer tipo de coisa para você compor. Se você é um compositor, se você é um músico, vem da alma. Ele disse mesmo que quem influenciou ele, para mim, não é droga, nem é Beatles. É Beatles, é harmonia, é música. E ele disse que ele nunca compôs sob o efeito de Maria Ruana. Ele acabou de dizer aqui, tá? Então eu pediria, se você puder, eu aumento também. A gente pode aumentar no canal sem problema. Você decide. Eu não quero que você se sinta de qualquer... É só ficar mais aqui assim, pronto. Oi. Faça o que você quiser, tá? Agora eu quero que você sinta bem. Mas eu não quero perder a chance de colocar na internet essa entrevista. Tá? Então, a gente está passando por um momento onde a gente inicia o processo do músico que sentiu que a banda... Beleza, mas ele começou a estudar harmonias e tal e foi tocar sozinho. Continua. Exato. Daí eu comecei a compor essas canções todas e cheguei a um número razoável. E os amigos em volta, poxa, você devia gravar isso, por que você não pega um pessoal e vai e grava e tal? Eu falei, não, tudo bem, selecionei umas 10, 20 músicas e marquei, inclusive você acabou de citar o Artimanha, o estúdio. E fui lá com o auxílio do meu pai, naquela época segurava tudo, bancou umas horas de estúdio lá para mim e eu tinha as canções para gravar. No só entanto, um minutinho, deixa eu te atrapalhar, não, mas são respostas. Diga. Não, pode falar. Você fala do pai,
que na época bancava tudo. Eu, como eu tenho muitos jovens que assistem, você acha que, por exemplo, se um pai, por uma situação às vezes até deficitária financeira que ele está passando, ele nega ao filho uma gravação de um estúdio que nesse momento atual é muito diferente do que antigamente. Antigamente era caríssimo. Sim. E tal. Hoje é home studio, hoje tem tantas coisas aí. Hoje eu disco em casa, né? Isso. É, você acha, negar, vamos dizer, por outras coisas, é, você vai virar vagabundo? Se, eu tenho um exemplo para te dar, que a minha mãe, ela nunca apoiou minha música e eu acho que foi muito bom. Porque eu tive a oportunidade de ser jornalista de uma instituição e, graças a Deus, eu tenho essa infraestrutura hoje, porque eu tenho um trabalho remunerado de uma instituição, porque senão não teria. Porque na área musical, a remuneração ela pode ser muito boa, como é hoje, talvez, da Hélène Oléria, mas que no ano passado a Hélène Oléria morria de fome. Você está entendendo? Então, eu acho que minha mãe fez muito bem em ser uma podadora da minha música. Te faço essa pergunta. Teu pai te apoiou, tá? Mas para o jovem, eu queria que você mandasse mais umas mensagens para o jovem. Você vai continuar a falar da sua história musical, claro. Mas para o jovem, ele deve ficar odiando o pai dele se ele não apoiar? Ou ele deve, de que forma, como deve ser esse trabalho, filho-pai, pai-filho? Eu parto do seguinte princípio. Hoje mesmo, eu tive uma discussão em casa com minha mãe, tá? Aí ela veio, mas não sei o que. Eu falei, mãe, eu não estou criticando você. Você não é passível de crítica. Eu existo porque você me trouxe ao mundo. Eu tenho que respeitar tudo que você diz, tá? Ainda que eu pense de uma forma diferente. Eu só quero que você entenda que eu penso também. Tá? Não vou discutir com você. Você tem a sua ideia a respeito da vida e toda a experiência. Eu tenho um pouco menos de experiência do que você. Mas eu acho que a gente precisa sentar e conversar. Sabe, você, menino, garoto, não brigue com seu pai. Ele paga o seu estudo. Tá? Estude, porque é importante. Tá? Não brigue porque ele não vai pagar seu estudo, estúdio, a gravação no estúdio. Tá? Mas sempre escute a opinião dele. Porque é muito importante. Agora a sua história. Não entendi, onde é que eu tô? Você estava no momento que o seu pai... Vou fazer, meu pai topou pagar umas horas de estúdio para mim. Aí eu saí para Brasília procurando músicos que topassem gravar aquelas músicas comigo. Tá? E tal, pá, não sei. Não encontrei ninguém que fizesse som do jeito que eu imaginava que poderia ser. Assim, mas você era super bem-quisto por todos. Eu me lembro perfeitamente mas que você... Mas antes desse período, né? Não, estou dizendo, no período... Ah, sim, você tá dizendo que ainda não conhecia tantos músicos assim nesse período? Isso é antes de eu entrar na noite, né? Perfeito, tá, vai. Eu procurando e não encontrava ninguém que fizesse o som que eu buscava. Até que um dia, eu fui a um bar com o Paulo Sérgio, PC. PC estava tocando num bar e tal, lá no hotel. Eu desci com o Vitor. Vamos ver aquele, né? Aí paramos e, cara... Tava o PC, tava o Ricardo da Silva, que é o irmão do PC, baterista, foi até meu baterista há muito tempo, e o cara do Trem das Cores, o Vlad, no baixo, e ainda um cara que é o maior guitarrista que eu já vi na minha vida, chamado Haroldo Matos. Eu vi o Haroldinho tocando, eu falei, cara, eu preciso desse cara. Ele é o maior de todos. Concordo totalmente. E cheguei a falar, cara, eu tô com umas horas no estúdio aqui para gravar e tal. Gente, você topa fazer umas gravações comigo e tal? E ele, muito simpático sempre, falou, não, Júlio, vamos lá, diz que dia que é, a gente vai lá e grava. Eu, na minha imaturidade musical, inclusive, falei, não, peraí, é o meu trabalho. Esse cara nunca viu essa música que eu quero gravar. Ele quer chegar no estúdio e fazer na hora? Que isso, descartei. Imediatamente falei, não, tá fora. Porque eu conheço as músicas melhor do que qualquer outra pessoa. Eu sei o que eu quero fazer nisso aí. Então eu toco guitarra, toco contrabaixo, toco violão, toco... Vou pra lá e vou fazer sozinho. E gravei aquela fita sozinho. Você vê que interessante. Eu costumo dizer, e vou aproveitar esse momento para falar isso, porque tinha um amigo meu chamado Alexandre Nominato,
que disse uma vez assim: o elogio estraga as pessoas, mas o reconhecimento não. O grande músico é isso. É, ele ouve um guitarrista fenomenal, que se chama Haroldinho Matos, fenomenal, que ele considera o maior. Toca comigo até hoje. Não é? E ele diz assim: não, eu conheço as músicas melhor do que ninguém e eu vou gravar todos os instrumentos. Olha, existem vários músicos que eu já entrevistei aqui, o Sarau está completando sei lá quantas edições. Vários dizem assim: não, eu entrego minha música para você, você resolve. A sua paixão pela sua música era tamanha, é tamanha, que você inclusive fez um CD de regravações, porque você teve que enfrentar um outro momento que a gente ainda vai conversar sobre ele, tá? Que você disse: não, eu vou fazer. E aí deve ter sido uma coisa muito interessante. Conta essa experiência de você fazendo os instrumentos todos. Engraçado que na primeira gravação, foi de novo Brasileiro 18 Graus, eu cheguei no estúdio, na Artimanha, que estava na mesa operando o som, era o lendário Jerusa, baixista da também lendária Escola de Cândalo, e tinha um monte de gente no estúdio lá assistindo o que eu ia fazer. Eu tinha 18 anos. Eu falei: meu Deus do céu, o que é isso? Eu fiquei em pânico, né? A gravação, inclusive, consta desse CD, essa gravação, tá? Fiquei muito medo de cantar. Nunca tinha cantado na frente de ninguém, de verdade. Ainda era uma música minha, né? E eu tinha tocado todos os instrumentos daquela gravação. Eu estava muito tenso, muito nervoso de fazer isso na frente de tanta gente. Aí, bom, me perdi um pouco agora. Não, você entra no estúdio, tem uma série de pessoas assistindo você. Exato. Você fica extremamente tenso de fazer a gravação dos instrumentos todos nas frentes das pessoas. Aí, me perdi agora. Não, pois é, aí eu, mas eu, independente disso, eu gravei, que estúdio tem essa vantagem, né? Várias faixas, várias trilhas, né? Aí gravei o violão, gravei a guitarra, gravei o contrabaixo, gravei o vocal. Então, juntou tudo no final, mixou, tá pronta a música. Na sua opinião, de influenciado pelos Beatles e de ser um músico criterioso, você gostou do resultado? Não. Porque você é extremamente crítico, né, com relação a... Você é muito diferente de mim. Eu, por exemplo, eu adoro o erro. Eu me lembro que eu ouvi um disco, vou até revelar isso para vocês, que pô, tem mandado e-mails para mim para caramba, gostando do trabalho. É, o Invoquei o Vocal fez um disco tão certo, tão sem erro, tão incrível, tão correto, que eu não conseguia ouvir direito. Eu gosto um pouco do erro, eu gosto um pouco da presença do alive, do ao vivo. Certo. Eu gosto um pouco da respiração errada, eu gosto um pouco do acorde mascado, sabe? Você, sendo exigente e criterioso como é, você faz a gravação e não gosta. E aí? Não, mas acontece que a gravação em si, eu fiquei muito preocupado com o que eu ouvia da minha voz. Porque quando a gente grava e a gente ouve, a gente vê a voz como ah, é mesmo, né? Só cantando com o violão aqui, você ouve uma outra coisa, né? Mas através do microfone, você escuta a voz como ela é. Então eu fiquei chocado com a minha voz gravada, né? Falei: pô, é assim que eu canto. Fiquei meio assustado com aquilo. Imaginava que eu fosse um cantor muito melhor do que eu realmente descobri que era. Mas tudo bem. Eu também, Hernandes, não nessa época, mas hoje em dia eu parei de brigar comigo. Eu sou assim, cara. Eu gosto. Você sempre brigou muito com você. Muito, muito. Não sei se é briga, você é exigente consigo. Muito. Isso não é briga, né? Isso é difícil, mas não é briga. É complicado viver assim, né? Mas aí você ainda não começou a tocar na noite, não é isso? Logo depois. Ah. Porque eu fui fazer um show na UNB. Conheci o Fred Brasiliense, tá? E nós nos tornamos grandes companheiros, trabalhamos muitos anos juntos. E a primeira coisa que o Fred fez foi me convidar para: olha, eu vou tocar aqui em Lusiânia, numa casa e tal, e não tem ninguém que vai fazer comigo, você não gostaria de ir? Eu falei: pô, incrível, vou viajar para tocar. Muito bom, e fui com o Fred. Ali começou a coisa da noite. Eu queria te fazer uma pergunta sobre o Júlio Fernandes, que apaixonado pela sua música,
foi fazer todos os instrumentos. Quando ele se torna músico da noite, ele sabe que a audição por parte das pessoas na noite é deficitária. Sim. Muitas pessoas vão comemorar o aniversário, você está tocando uma música leve, suave, e a pessoa, parabéns para você. Como é que o Júlio, que trabalha com tanto amor a sua música, é óbvio que ele precisa daquele cachê, daquela dinheiro, eu não estou falando isso. Isso é necessário para se comer, para se viver, para se viver. Eu estou falando do seu coração. Como é que você sendo também conhecidamente, historicamente, você é não só exigente com você, como você também é, às vezes, duro, como você discutiu com sua mãe hoje, às vezes você é duro com as pessoas. Então, como é que você trabalhava isso de não ser ouvido, às vezes? Como era isso dentro de você? Assim, em relação a essa coisa do parabéns para você, eu não sei também de onde que eu tirava isso. Eu aproveitava que estava rolando um clima de parabéns, todo mundo focado em comemorar alguma coisa, e puxava um parabéns para você em ritmo de rock and roll. Mas a minha pergunta é em cima de não ser ouvido. Quando você tocava e via que ninguém estava te ouvindo, estava todo mundo beijando um, outro falando do futebol, outro falando não sei o quê. Como é que você se sentia, cara? Mas quando eu comecei a tocar na noite, eu não ficava muito focado no público. Eu estava focado no que eu estava fazendo. Entendeu? Isso é uma técnica muito boa. Eu usei muito isso. Eu fechava os olhos e tocava para mim. Outro dia eu falei para alguém na internet, em algum lugar, que tem alguns momentos que o músico da noite, que tem a obrigação de ir lá por causa do dinheiro e tal, e vai ter que tocar, às vezes está um saco à noite, só tem gente feia em volta, que está odiando a tua música e está batendo papo cada vez mais alto. Eu passei por isso também. E eu tinha alguns trunfos debaixo da manga. Algumas canções que não tocava toda noite, que não são assim, lá do ar. Tá? Que eu cantava essas músicas numa performance muito particular. Para mim, literalmente. Interessa, você está aqui vendo? Tudo bem. Veja, mas eu estou cantando para mim, nesse momento agora. Então me conta agora, vamos ficar na noite agora. Me conta agora um pouco sobre... desculpe o termo que eu vou usar, mas eu uso esses termos no sarau. Trepadas. 2, relacionamento com proprietários de bares. 3, relacionamento com bêbados. 4, gays. 5, drogados. Primeiro, então, trepadas. Bom, muitas? Trepadas. Aí é o seguinte, eu era um garoto de 18 anos quando comecei a tocar na noite. E várias mulheres mais velhas, era bonitinho, não era essa aqui não, era mais bonito que isso, né? Mais arrumada, etc e tal. Mas as mulheres mais velhas, literalmente queriam me comer o tempo todo. E eu muito assustado, porque eu sou de família evangélica. Tá? Naquela época, a ideia que se tinha de rock and roll, depois do Rock in Rio, é aquela divulgação que rolou. Ah, não, roqueiro arranca a cabeça de morcego com dentada. E é tudo está no serviço do demo. Então foi muito difícil passar para meus parentes, pastores e da igreja evangélica, que eu era um cantor de rock. Tá? Como é que era eu sair para tocar na noite? Eu também ia assustado por causa de toda a referência que eu tinha, o recheio intelectual que havia sido dado pelos meus parentes. Olha, a noite não é legal, olha, tem drogas, olha, tem cigarro, tem bebida, tem não sei o que e tal, e tudo aquilo, eu ficava assustado. E quando tentaram as mulheres também, confirmou que tinha alguma coisa que eu achava esquisito ali. Eu, nessa época, o meu sonho era arrumar uma namorada, sempre foi. Eu virei músico para arrumar uma namorada. Tá? Aí, com aquelas mulheres todas pulando em cima de mim, porque eu estava cantando, eu ficava meio assim, né? Eu namorei as mulheres mais bonitas de Brasília no Instituto, porque eu chamava atenção e estava num local de muita inflamação, jogar salão e tal. Namorei muitas mulheres lindas e eu não comi nenhum. Deixa eu te fazer uma pergunta. Essa falta de... essa não realização do sexo era por causa da formação religiosa ou
O que que era? Não, era uma interpretação equivocada minha do que eu tinha lido na Bíblia. Uhum. Então, a culpa é toda minha, assumo. Eu achava que eu devia perder minha virgindade com a minha esposa. Certo. E ponto. Então eu estava procurando alguém para namorar, depois noivar, depois a gente ia se casar, ia transar. Como é que o circuito, não só das namoradas que te tiveram, mas os amigos músicos sentiam esse seu sentimento? Eu nunca conversei. É a primeira vez na vida que eu estou falando sobre esse assunto de sexo. Uhum. Tá? Com os músicos todos, eu falava, não, olha, eu sou de uma família assim, eu não vou para esse negócio, não vou para essa quebrada aí, não. Rolava muita maconha. Uhum. Na cidade, 18, 19 anos. Sim. Pô, vamos fumar um beck ali. Eu falei, não, cara. Quando eu comecei a tocar, eu estava muito focado em chegar e tocar. Eu não aceitava de jeito nenhum fumar um beck e ir para o palco. Mas você bebia? Nunca. Nem beck e ir para o palco, mas fora do palco, sim. Muito pouco de cerveja, né? Que beleza, então você bebeu pouca cerveja. Bom, excelente, né? Uma vida, porque depois eu vou tentar vincular a sua vida da noite com fatores que aconteceram na sua vida. Talvez eu esteja errado, talvez boa parte das pessoas que pensam estejam erradas, tá? Então, vamos dissecar, terminar esse assunto do sexo, que você já disse que foi uma interpretação, você quer que desligue? Tudo ótimo. Ah, interpretação equivocada da Bíblia. Da Bíblia, tá. Passado isso, aí na noite eu me lembro que eu também toquei, eu tive relacionamentos com donos de bares, onde eu processei vários. Tá? Eu, como dono de bar, fui processado pelo César. Eu processei pelo você. Pois é, você me processou? Eu não lembro. É, não. Eu não lembro. Realmente não lembro. Eu não fui na audiência. Não sei quem foi. Não, mas teve isso. Ninguém apareceu e eu teria ganho por reveria, porque era a última. Uhum. Era para definir geral. Aí eu teria ganho por reveria, mas, porque tem coisas no Brasil que a gente não é. Mataram o Getúlio, né? Essas coisas estranhas que a gente não sabe. Mas foi marcado mais uma audiência. Desrespeitando totalmente o e que aí? Deveria. Não, e aí a gente entrou num acordo. Ah, foi? É. Não lembro. Eu fui então. Foi. Então você vê que eu tô senil. Não tô lembrando. Olha o seu cabelo, cara. Claro é que você tá verdade. Senil. Deixa eu te fazer uma pergunta. O dono do bar, eu queria que você falasse um pouco do tratamento naquela época para que o músico atual, que está tocando na noite, não sei nem se tem bar mais com música ao vivo, porque aqui em Brasília não pode mais tocar por causa das quadras e tudo. O dono do bar e o músico, como era essa questão? Anand, como eu disse, eu conheci o Fred Brasiliense, e o Fred era mais ou menos como que... Era ele que fechava os contratos, entendeu? E ele me pagava um valor que a gente acertava para eu tocar com ele. Tá? Contato direto com o dono de bar demorou muito tempo para acontecer. Você não tem essa experiência? Não, eu nunca tive problema... Tirando com você, pô. É. Agora, drogados. Como era isso? Porque o roqueiro que toca um rock bonito, eu me lembro que eu gostava muito da sua música, a pessoa estando drogada, como é que você se relacionava? Era fácil? Eu nunca abri muito espaço para drogados ou bêbados ou... Essa pergunta que eu quero fazer. Chegar e, não, cara, faz aí. Eu nunca dava muita... Atendia pedidos? Sim, sim. Sempre buscava atender? Porque faz parte do músico da noite, isso. Né? Certo, certo. E o que, para encerrar essa parte da noite, para a gente andar, queria que você definisse para a pessoa que está tocando na noite, para não sei o quê, como que a noite ficou... dentro do seu coração. É uma escola fantástica. Você se vê tendo que agradar, tendo assim, entre aspas, que agradar várias pessoas de estilos diferentes, né? Às vezes você está lá, você tem um trabalho de MPB culta, coisas de Tom Jobim, Caetano Veloso, nesse nível. E o camarada que está lá no bar, ele quer ouvir sertanejo.
que eu nunca toquei. Naquela época já existia essa porcaria? Não, desculpe, mas... não. Eu outro dia escrevi um texto até dizendo que o sertanejo era uma música harmonicamente mais fácil. É, até escrevi, publiquei na internet. Naquela época já existia isso? Não. Né? Não, esse período que veio na minha mente quando eu estava falando... Sim. É, eu estava até com essa banda que eu vou me apresentar quinta-feira que vem agora, já com a Rúdio Matos também. É, um cara numa apresentação nossa que veio pedir alguma música sertaneja, bem do Goiás mesmo. Mas o sertanejo falso, que é esse manufaturado, né? Que é uma tentativa. Porque Pena Branca e Chavantinho é outra história. É outra história, é incrível, é lindo. Certo. Eu entendo o que você está falando. Mas o Fumuzinho e Xeropó não é exatamente a música sertaneja, né? Mas aí como é que você trabalhava esses pedidos com o seu jeito de ser? Não, eu falava, eu não sei cantar essa música, ou ignorava que tinha esse pedido lá, tá. Mandava uma outra coisa. Então vamos em frente, aí passa a parte de músico da noite e aí vem o quê? Aí vem um negócio chamado esclerose múltipla. Mas espera aí, a parte de música até a música da noite você realiza o quê em termos... O Fred tinha um estúdio, pequenininho. Sim. Você realiza o que em termos de gravação que você deixa tudo gravado? O que você fez? Eu tenho muito pouca coisa gravada desse período. São pouquíssimos registros. Tá? As coisas que eu utilizei para fazer o meu CD são basicamente as gravações daquele período da demo tape que meu pai bancou, tá? Aquela que eu gravei sozinho. Aqui eu tenho algumas gravações de bandas que eu fiz parte na década de 90, e também o disco do festival que eu venci a fase Centro-Oeste. Isso me deu o direito a participar do disco do festival. Ah, sim, isso você não citou. É, você tem um festival Carrefour. Exato. Né? Isso é muito bom. Conta um pouco sobre Sabe isso. Sabe que o festival Carrefour foi em 93, isso. Eu fui o... Não entendo porquê, mas eu fui o único brasiliense classificado. Mas foi, perfeito. Foi o único. Perfeito. Não sei se apenas por ter sido o único que se inscreveu, não sei como é que é. Talvez alguém mais tenha se inscrito. Isso é importante porque você vê aqui, e o Júlio nunca mentiu, ele acabou de dizer, eu processei você, ele não mente. E ele está dizendo aqui que existem festivais que têm seriedade nas suas seleções. Ele não sabe por que ele foi classificado, mas foi. Alguém selecionou ele, um grupo lá de pessoas. Então, eu acho que você, que descrê de tudo, não deve ser assim. Deve entrar nas coisas. Você, jovem, que está aí querendo divulgar sua música, entre. Às vezes, olha aí, um cara aqui, um depoimento vivo, dizendo que eu entrei no Carrefour, fui o único de Brasília. E pronto, e você pagou alguém, deu jabá, não tem nada. Você está entendendo? Ou seja... Foi escolhido porque seu trabalho gravado ali foi considerado bom e acabou. Exato, daí... Não, é pior. Mas aí, vem cá, o Carrefour, a infraestrutura... Não, incrível, incrível. E aí? O maior público que talvez eu tenha tocado. Vou te dar um depoimento engraçado e para sua análise e análise do público. É uma outra pessoa que também não gosta de mim, das tantas milhares que não gostam de mim, chama Eduardo Rangel. E ele... incrível. E ele... Olha, eu vou colocar para você assim que naquele período eu achava um músico incrível. Depois ele virou um intérprete, né? Parece que agora ele nem toca mais. Tinha uma música dele, Pássaro de Aldabra, que eu achava uma coisa muito bonita. Você está entendendo? Depois ele vai para o Rio, faz uma tentativa, me parece, de ficar famoso, alguma coisa, não vinga. Você entende? Porque não sei porquê. Eu sou apenas um cara... que ele não gosta e que eu vejo a parte pública dele e que toda vez que a gente se vê, a gente se cumprimenta, se fala e tudo bem. Mas o Eduardo Rangel, ele se classifica, isso que eu queria dizer, no Som das Águas. Sim. Tá? E ele se classifica e toca. Eu me lembro que eu assisti, fiquei esperando para ver a apresentação dele sozinho, com violão. Eu não entendi. Eu achei que era o momento dele explodir, porque o Som das Águas da TV Manchete, me parece, na época da TV Manchete... Eu lembro ter visto isso. Você entende? Aí vem cá, eu se eu tivesse uma chance única dessa,
que vai ser transmitido para o país inteiro e tudo, eu acho que eu botava uma orquestração, eu tentava fazer uma coisa para tentar, não sei se ganharia o festival, porque eu acho que para ganhar um festival seria complexo, você está entendendo? Mas eu sei que pelo menos eu tentaria, já que ele teve o insight de ir para o Rio de Janeiro e tentar viver de música, tentaria realmente a minha chance. Aí eu volto ao Carrefour. Você entra no Carrefour, um festival de uma empresa que até hoje, no mercado, é uma empresa, apesar que recentemente até fechou o Carrefour online, todo mundo questionou, porque era muito bem vendido, eu vi uma entrevista sobre isso. Você entra para uma empresa de peso. Como é que você trabalha o seu arranjo? Como é que você trabalha a sua apresentação? Não, mas aí eles falaram, tá, você quer apresentar sua música como? Eu falei, não, eu quero tocar com banda, porque a minha música é música pop. Eu preciso de bateria, de guitarra, de baixo, entendeu? Aí eu requisitei, olha, eu preciso de uma banda acompanhando. Eles falaram, ah, tem a banda do Carrefour, que vai te acompanhar, então. E acompanhar você e vários. Exato. Perfeito. Tinha pessoas que levaram suas próprias bandas. Que a eliminatória... Tinha isso? Tinha, tinha. Tá, beleza. A eliminatória foi em Goiânia. Eu, paranoico de plantão, né? Falei, pô, agora ferrou tudo. Eu sou o único de Brasília classificado para um festival que a eliminatória é em Goiânia. Ah, meu Deus, eu vou ser esculhambado a hora que eu pisar no palco. Tudo isso passou pela minha cabeça. Aí eu descobri que quem é metido e odeia o outro é o pessoal de Brasília. Porque goiano aqui é esculhambado o tempo todo. Isso é verdade, né? O tempo todo. É coisa de goiano. Eu acho que usam essa expressão para goiano. Acho que baiano também, alguma coisa assim, né? E eu percebi que o povo de Goiânia é super simpático, de braço aberto. Sabe, na votação... Mas só uma coisinha, vamos falar só da parte musical. Ah, foi claro. Tudo bem? Você gostou? Foi tudo perfeito, foi lindo. A banda era boa? Era ótimo. Bacana. E o maestro recebeu as minhas observações, que a gente chegou e passou um ensaio. Mas aí, fazendo analogia com o Rangel, que deve ter, eu vou até convido de público, Rangel, você para vir ser entrevistado aqui. Já teve aqui Regis Torres, também não gosta de mim. Já teve aqui Gadelha Neto, me chamou de palhaço. Parceiro do Wagner? Hein? É o parceiro do Wagner, né? É, exato. Certo. Também me chamou de palhaço. Então, aqui é um sarau do Anand Hall para divulgar o nome do Anand. Como sempre, eu tenho que lutar por isso, porque a Rede Globo não me divulga. Mas é um espaço para todo mundo que me odeia vir aqui. Tá certo? Sem problemas. Esse é um espaço para a gente entrevistar. Então, eu queria o seguinte, que você me dissesse se o arranjo e a apresentação que você fez, você considerou que seria um arranjo de te dar destaque mesmo. Ou seja, com todo o seu conhecimento de Beatles, foi uma banda popularíssima, tá? Seu conhecimento de música boa, como quando você falou aqui do sertanejo de qualidade, você tem na sua concepção, na sua alma, no seu feeling, você tem a qualidade. Tá? Você considera que o que foi feito no palco foi o melhor? Foi exatamente o que eu imaginava. Tá, tudo que os meus músicos tocaram, eu cheguei a parar o arranjo na execução, no ensaio, antes do primeiro, né, na Goiânia, chamar o maestro, que tinha um maestro regendo tudo. Né, eu falei, maestro, desculpa, mas eu estou achando que a música está muito reta, muito tum, tum, pá, certinho. Vamos balançar isso um pouco aí, moçada, e tal. E o baterista adorou eu ter falado isso. Acho que foi nesse momento que eu ganhei a banda do Carrefour para mim. Eles fecharam comigo. E a apresentação foi ótima. Você fica em que lugar? Não, nessa eliminatória... São eliminatórias. Nessa eliminatória Centro-Oeste, eu ganhei. Fiquei em primeiro. E aí? Tá? Não, e aí? São Paulo, né? Sim. São Paulo. E aí? Conta mais. Uhum. Eu em São Paulo, parecendo uma criança, andando no Ibirapuera, né? E o Deep Purple, que é uma das bandas importantes da minha vida, tinha tocado lá um mês, dois meses antes. Uhum. E eu estava assim, fascinado, falando, poxa, eu não acredito que eu estou aqui no lugar que os caras tocaram também. Né? Então eu fiquei muito deslumbrado com tudo isso. O arranjo lá, a banda também era uma banda fixa para todo mundo. Sim. O arranjo foi bom, você gostou? Eu achei ótimo. Beleza, nós vamos ouvir. E aí, que lugar... Tá, beleza. Nós vamos perguntar agora, daqui a pouquinho, porque eu não quero quebrar, mas, por favor, o público perguntando tem que ser perguntado tudo.
o arranjo lá em São Paulo, você curte, você considera que era o arranjo melhor? E em que lugar você fica? Não, eu não sei qual foi a classificação final. Ah, é? Porque saiu o primeiro, o segundo, o terceiro. E você considerou que o primeiro, o segundo e o terceiro foram corretas as posições? Porque você é um cara muito analítico. Você considera que foi correto? Anand, eu inclusive, no dia da final, eu almocei com um cara. Sim. Que foi o vencedor do festival. Certo. Nós almoçamos juntos. Uhum. Na mesma mesa. E eu não sei se cabe falar aqui, mas... Você decide. Uhum. É porque havia no regulamento sobre a gravação do CD com as classificadas, as finalistas. Sim. Olha, você tem tanto tempo para gravar. E ao final desse tempo, você tendo conseguido ou não, já era. É isso mesmo. Sim. Entendeu? Uhum. E justamente na hora que me chamaram, olha, Júlia, agora o próximo é você a gravar. Quem gravou antes de mim foi o cara que foi o vencedor do festival. Sim. Tá? E houve um problema na gravação dele, que o Zuza Homem de Melo, bom, sim, sim, que conhecido. É um dos produtores do CD, do festival. Perfeito. E tudo. Uhum. Mas o fato é que me tiraram da gravação, porque tinha que refazer alguma coisa na gravação do cara que cantou antes. Não, tudo bem, mas aí refez e você entra. Não, só achei engraçado, porque estava na regra... Que não podia? Que não podia refazer nada. Ah, isso é incorreto. Entendeu? Isso é incorreto. E o cara foi o vencedor do festival. Então é diferente, é. Não quero acusar ninguém de nada. Não, ninguém está acusando, mas há uma regra, essa regra é ferida, segundo o que você coloca, e ele vence o festival. Então, realmente, a gente pode pensar várias coisas. Exato, e eu já sou botafoguense, né, cara? Tá. Então, passando isso, a gente passou pela noite, passou pelo Carrefour, e a gente entra agora numa música desafinada, que se chama, segundo você relata, esclerose múltipla. Tá? Eu queria te fazer uma pergunta, que é o seguinte, a esclerose múltipla, ela entra na sua vida como um torpedo, um vulcão. Como é que entra? Por que entra? Se ela é uma herança, se ela entra por causa da sua vida de... Eu estou citando uma besteira, sim, mas eu estou dizendo, pode ser, de não praticar exercícios, de não comer comida natural. Se ela entra porque é natural, fala um pouquinho sobre isso, o que você quiser. Assim, na verdade, a esclerose múltipla, eu só ouvi falar que isso existia, porque meu pai teve esse diagnóstico. Quando saiu o diagnóstico dele, eu corri no médico. Falei, doutor, eu sou igual a ele. Quando que isso vai acontecer comigo? Eu tinha 20 anos. Quando é que isso acontece comigo? E o médico falou, Júlio, é muito raro isso acontecer com uma pessoa. E os registros todos que existem, não costuma acontecer, quer dizer, mais raro ainda, uma pessoa parente, tão próxima assim, de um portador, também ter esse mesmo problema. Não, peraí. Então, teu pai tem, aí você vai ao médico. Aí perguntei. Tá, você não tem nada. Até então não tinha nada. Perfeito. Aí você pergunta, não, eu sou filho dele, coisa e tal, tô tenso, quero saber se há herança, há procedimento, aí ele te explica isso. Exato. Aí vem a esclerose com quanto... Isso você tem 22 anos. Não, nessa época eu tinha 20 anos. 20. Quando vem a esclerose? O primeiro sintoma que eu tive, hoje a gente sabe, né? Uhum. Na época eu falei, bom, pode ser qualquer coisa menos, já que, de acordo com todos os livros do século XX, não ia acontecer nunca comigo isso. Era mais fácil um avião cair em cima do meu carro. Tá? Mas esclerose múltipla, não. Só que um dia eu saí para tocar naquele bar que foi seu, numa quarta-feira de cinzas, antes de você comprar o bar. Tá? Fui tocar e percebi que alguns acordes que eu estava fazendo, o dedo não estava indo para o lugar que deveria ir. E como era quarta-feira de cinzas, eu tinha aprontado, como todo mundo, carnaval, pô, tinha aprontado e fui tocar. E percebi que estava acontecendo isso, né? Que não estava reagindo legal os dedos e tudo que falava. Corri no médico.
Falei, porque eu não podia falar que eu tinha aprontado um carnaval médico da família. Né? Eu, crente, podia chegar lá e falar, doutor, passei o fim de semana cheirando cocaína. Não tinha como fazer isso. Aí eu falei, doutor, aconteceu isso assim e tal. Ele falou, não, vou então botar uma injeção aí muscular, não sei o quê. Eu sei que durou mais ou menos umas 3 semanas, essa coisa, tendo alguma dificuldade para controlar os dedos. Mas depois dessas 3 semanas, voltou tudo normal. Perfeito, porque eu nem tinha comprado base. Você tocou, foi muito no destaque? Sim, eu, fui eu até, você me perguntou na sua casa. Júlio, eu estou pensando em comprar o Woodstock. O que você acha? Eu falei, pô, compra, o bar ótimo. Aí, continuou. Eu fui sentir mais uma vez aquela mesma coisa, anos depois. Mas eu já me lembrava daquela primeira experiência. Não, eu já tive esse problema, então vou... Sim, numa recente conversa que eu tive com você, você disse o seguinte para mim, porque minha filha teve um problema, que podia ser esclerose múltipla e tal, mas você disse para mim, se eu tivesse tratado direitinho, eu estaria tocando hoje. Mas você foi ao médico no primeiro sintoma. Mas ele não era um médico de esclerose múltipla. Ah, tá. Entendi. O diagnóstico veio surgir muitos anos depois. Mas você não tem culpa. Você foi ao médico da família. É verdade. Você não tem culpa. Porque eu me lembro que quando eu ouvi aquilo de você, eu desliguei o telefone, e como eu gosto muito de você, dos problemas que a gente teve, não tem problema nenhum, isso é natural ter. Eu tive outro dia com um amigo e eu encontrei ele ontem, dei o maior abraço nele, isso é natural. É, claro. Aí, eu fiquei arrasado, falei, pô, se puder, que merda, se pudesse ter feito. Mas eu acho que você fez. Você tinha 20 anos, pô. Você está entendendo? Bom, anos depois, vem de novo. Não, e anos depois...